Um paciente de Santa Catarina vai receber uma indenização de 10 mil reais da empresa Cassi. O plano de saúde se recusou a autorizar exames pedidos pelo médico. A terceira turma do Superior Tribunal de Justiça confirmou decisão da Justiça Catarinense, que fixou uma indenização por danos morais de 10 mil reais contra a Cassi, por o plano ter negado cobrir exames clínicos de paciente com síndrome carcinoide, que acontece quando um tumor produz quantidades excessivas de substâncias que parecem hormônios. O homem entrou na justiça porque, em virtude da doença, o médico solicitou a realização de 2 exames clínicos. Mas a Cassi negou cobrir os exames. O plano alegou que os procedimentos não estariam previstos no contrato de saúde. A justiça estadual condenou a Cassi a indenizar o paciente por entender que as cláusulas do contrato são abrangentes e, por isso, devem ser interpretadas de forma que beneficie o usuário. No recurso ao STJ, a Cassi alegou a impossibilidade de aplicação do Código de Defesa do Consumidor a plano administrado por entidade de autogestão. Esta advogada, membro da Comissão de Bioética da OAB, explica o porquê do Código de Defesa do Consumidor não poder orientar a relação entre plano e beneficiário. Caso o consumidor precise se valer de algum... se tem algum problema com algum plano de saúde, ele pode se valer tanto do Código Civil quanto das regras da ANS. No caso específico desse caso julgado pelo STJ, eles interpretaram pelo artigo 423 do Código Civil que quando o beneficiário adere a um contrato já estabelecido em que ele não houve negociação, as cláusulas devem ser interpretadas em favor dele quando houver alguma dúvida ou alguma ambiguidade acerca desse contrato. Ao analisarem o caso, os ministros da terceira turma concluíram que o julgamento do Tribunal Estadual não teve como base apenas as normas da Lei de Proteção ao Consumidor, mas sim disposições do Código Civil que impedem que o plano de saúde aplique restrições não previstas no contrato de prestação de serviços. A relatora, ministra Nancy Andrighi, destacou que a jurisprudência do STJ reconhece o direito à compensação por danos morais decorrente da recusa de cobertura de plano de saúde, pois o ocorrido agrava a situação de aflição psicológica e de angústia do beneficiário do plano, que já está com a saúde debilitada.